Comecei com cerca 2 meses e até então eu estava tentando aprender com Duolingo. O que me ajudou a entender a estrutura e grammatica, mas não me ajudou a formar uma habilidade conversacional. Quando descobri que era a escolha certa a fazer, perché sabia che era isso che io precisava para me tornare conversational in portoghese brasileiro.